E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Silvio, né? Como eu tô falando pra vocês, vou fazer uma série de vídeos aqui sobre esses bonequinhos aqui que eu faço em casa de papel, né? Eu coleciono, pego na internet, dou as modificadas nele, tamanho, cor, algumas coisas, e faço esses boxes, né? A última vez que eu fiz foi o... Esse aqui, ó. Foi a Mulher Aranha, né? Foi a Mulher Aranha. Hoje pra vocês eu vou fazer o Homem de Ferro, tá? Vamos ver quando que ele tá aqui. O Homem de Ferro está aqui. Ele tá aqui. Tá. Eu vou fazer isso aqui para vocês, tá? Vou deixar na descrição do vídeo aí para vocês baixarem, tá? Muito bacana, ó. Muito legal, de papel. Eu gosto de colecionar. Eu vou deixar aí para vocês uma série de vídeos aí para vocês fazerem na sua casa, tá? Vou deixar na descrição aí o molde para vocês baixarem e fazer. É muito fácil. Papel 230 gramas de fotográfico, tá? Muito bacana, pessoal. Então, ó, é o Homem de Ferro, hein? A gente se vê lá, hein? Valeu! Thank you.
galerinha, tudo bem? Como eu disse no começo, eu fui fazer para vocês agora o Homem de Ferro, né? Caixinha, que é o box, né? De papel, eu fiz, tá? Ele tá aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Ficou muito bacana, né? Papel, ó. Papel 230 gramas. Papel fotográfico, 230 gramas, 240, dependendo. É 230, 240. Eu recomendo que fica mais durinho, fica bem encorpado, ó. Fica bem bacana, tá? Então, pessoal, ó, vou deixar na descrição aí pra vocês baixarem e fazerem a casa de vocês e colecionarem como eu coleciono, tá? Tem vários aqui. Como eu disse no canal, eu tenho várias coisas pra postar pra vocês aí. Tudo feito de papel, muito fácil. Eu vou deixar tudo na descrição pra vocês, tá? Então é isso, galera. Compartilha aí. Dê seu like aí. Se inscreva no nosso canal. E nos ajude cada vez mais a fazer coisas bacanas pra vocês. Tudo bem, galera? Obrigado. E até lá.